Ora viva, bom dia! Então, minhas lindas, tudo bem? Eu não vou filmar lá fora, porque eu já filmei hoje, num outro vídeo. E então, eu vou filmar só aqui a receitinha que eu vou fazer, que vai ser uns chicharros fritos. Que estão aqui, eu temperei só com sal e limão galego. Tenho ali já uma saladinha que tive amanhã. Vou-lhes enfarinhar com farinha de milho branca. E vou fazer uma cebolada. Cebola, vou pôr tomate, em vez de pôr polpa de tomate, vou pôr tomate. Tenho aqui umas 4 dentes de alho e ali tem 2 cebolas médias, salsa. Tenho aqui acho que 3 limões mais ou menos médios de galegos espremidos, um pouquinho de sal, 3 folhinhas de louro, uma colherinha de sopa de pimenta da terra e um fio de azeite. É, vou fazer essa cebolada e vou fazer para acompanhar essas batatas doces que já vê poucos. Tenho ali a frigideira já com óleo preparada para a gente fazer a receita. Já meti as batatas ali ao lume, enquanto o peixe vai ganhando de sabor, vamos fazer aqui a cebolada. Eu coloquei isto de azeite, o alho, coloquei as 3 folhinhas de louro. Aquecer aqui um bocadinho. Agora eu vou pôr aqui a cebola. A gente pode fazer qualquer comida aqui mais moderna, mas a comida que nós fomos acostumados a comer, acho que nunca me sai da ideia. E hoje eu estava pensando, tinha sido acostumado assim chão, há algum tempo eu não comia, e cebolada. Mais que a gente coma, hoje em dia estamos muito fartos de carnes, de frangos, que antigamente comíamos mais era de peixe, essas coisinhas assim. Hoje em dia estamos mais facilitados com o frango e a carne. E isso que ali pastei um bocado, mas de vez em quando dá uma saudade de comer assim essas comidas mais antigas. E vou e pôr agora aqui umas pedrinhas de sal e vou pôr o tomate picado. Em vez de pôr polpa de tomate, faço assim de tomate. Pronto, isso agora vai ficar aqui. Vou aqui um bocadinho, não é? Vamos tapar aqui, bem médio, e quando ficar assim no ponto para pôr o sumo de limão, fazer mostra. Agora eu vou pôr aqui a pimenta, o sumo de limão, galera. Que isto tudo fique mais apuradinho. E
depois eu ponho a salsa. Agora eu vim farinhar o peixe, costuma pôr sempre aqui dentro um saquinho. E assim é mais fácil, não suja tanto. E a gente pode pôr os nossos charrinhos todos à bema, porque fica bem farinhado. E depois é só pôr na frigideira. Agora a gente só põe aqui o saco, só passar as mãos para ela. Já está a nós, mais um bocadinho. Agora vamos ver. Ah, vamos ver como é que fica. Ah, fica tão bem farinhadinho. Já ponho aqui a frigideira aqui ao lado. Agora vamos pôr os charros. Vou pôr aqui no charro. Só pedi a farinha. O óleo ainda não está muito bem quente. Soda. Agora que a cebola já estava, ó, já está bem molinha, a gente vai e coloca a salsa. Deixa eu mexer aqui. Dá um gosto tão bom a soda. Está feito a nossa cebolada. Agora a gente tapa e fecha. E tapa a parte. Enquanto o peixinho vai ficando aqui, as batatinhas estão ali, olhem. E assim ficou os nossos chicharrinhos fritos com cebolada por cima. Ah, as batatinhas doces cozidas, eu também pus a cebolada. Aqui ficou a saladinha. Tudo de bom. Eu espero que vocês tenham gostado desta receita típica aqui dos Açores, mais precisamente da Ilha de São Miguel, que é os nossos charrinhos fritos. Às vezes bate saudades, a gente faz. Sei que já tenho alguns vídeos de charro, mas nunca é demais. Estão sempre pessoas a entrar e nunca é demais trazer essas iguarias açorianas aqui para o canal. Muitos beijinhos para todos, uma ótima sexta-feira. Espero que vocês gostem. Deem um like, subscrevam-se no canal. Muito obrigada aos inscritos que já estão e aos que estão a chegar. Até outro vídeo.